Olá pessoal, hoje eu vou apresentar para vocês o gabinete Silverstone PM01. Eu gostei muito do gabinete, é o primeiro Silverstone que eu tenho prazer de montar. É um gabinete muito bonito, essa pintura, né, é igual uma pintura automotiva, dá um acabamento lindo. A qualidade das chapas desse gabinete são excelentes, o acrílico muito bonito, o espaço interno dele na frente aqui, os três fãs, né, suporta até três fãs de 140. Ele tem esse corte aqui em cima com uma iluminação ali no alto original do gabinete, dos dois lados ele tem isso. Vou virar ele aqui do outro lado, eu tive que colocar até um pano aqui de baixo porque está muito pesada a máquina. Aqui, reparem que aqui que sai o ar, né, dos exaustores aqui de cima. Aqui eu estou até tampando para não atrapalhar muito o áudio da câmera. É um gabinete muito espaçoso, muito muito bom de se trabalhar com ele. Aqui, para fazer a organização dele, até esse suporte aqui que ele vem para conexão de 10 fãs, eu tirei ele daqui e passei para cá, para ficar mais próximo de onde eu iria fazer a conexão. E ele tem esse suporte adequado aqui. Claro que eu fiz um isolamento aqui atrás, né, para poder não ter perigo de fechar contato ou algo assim. Fiz um isolamento ali atrás e passei esse painel para cá. O suporte para SSDs, essa máquina aqui foi um upgrade, né, então já aproveitei algumas peças que o cliente tinha. Aqui a fonte tem um espaço bom aqui de refrigeração. Reparem, né, que ele afunda aqui praticamente dois dedos da tampa. Ela é até em linha reta, não tem aquele ressalto, porque ele já tem uma largura muito propícia a uma montagem bem feita. É um gabinete que já trabalha com as linhas mais modernas de montagem, que são, por exemplo, não ter baia para colocar gravador de DVD, querendo ou não, é uma coisa que poucas pessoas utilizam. Ele tem suporte a 3 HDs e 2 SSDs. Aqui também creio que dá para colocar SSD, deve ter tem a furação aqui também. Então, assim, é um gabinete, essa furação aqui não acredito que seja, né, que dê para SSD, não, certo? Eu posso até... Não bate, não. Já é um gabinete para essa linha mais moderna, né? Um gabinete que não usa gravador de DVD, de CD, nada disso. Ele tem esse sistema já todo limpo, um espaço interno muito bom. Tem um sistema dele, ele tem uma tampinha aqui na frente. Eu vou mostrar para vocês. O pano está até saindo debaixo dele com peso. Ó. Pô, tá muito pesado. A qualidade desse gabinete é espetacular. São chapas, né, bem grossas, de grande qualidade. Aqui, ó, reparem que ele tem uma tampa aqui para caso você utilize um radiador aqui muito grande. Ele tem essa tampa para você entrar com o radiador. Caso não tenha, você fecha aqui. Essa saída para os cabos, né, para as placas de vídeo que vão ficar aqui. Repare que o espaço interno é muito bom, né? Dá para montar com reservatório, vários itens adicionais nesse gabinete, certo? Ele tem também uma iluminação já dele aqui embaixo, que você aperta o botão ali em cima e você muda o nível de intensidade dela, certo? A parte superior dele, a tampa aqui em cima, são duas partes, essa aqui, que é a primeira parte, vem essa tampa por cima. Eu gostei muito desse desenho que ele tem aqui, esse,
esse bico que ele faz, você sente muito bem o ar passando aqui. É muito bonito e muito estiloso esse gabinete. Deu até vontade de trocar o meu, né, que está lá atrás, o Raf, por ele. Só que eu não quero diminuir muito o tamanho do meu gabinete, não. E aqui eu gostei de uma coisa aqui na frente, que é, reparem que o fan fica mais ao fundo, ele está aqui no rumo do gabinete. Essa tampa faz um bico aqui muito legal, dá um duto aqui muito bonito no gabinete, vendo? Não sei se dá para perceber bem assim, mas olha aqui, ó. Olha a distância do fan para frente do gabinete. Deu vontade de inventar um tanto de coisa aqui para modificar ele, né? Mas é um gabinete espetacular, não tem nem necessidade de inventar muita coisa para isso. E aqui, repara lá, tem a luz, iluminação vindo ali do fundo. Os próprios gabinetes, né, hoje em dia já tem um sistema de iluminação para fazer com que fique bonito. Eu particularmente faço esse sistema personalizado, né? Olha lá, como que dá para mudar de cor. Então, dessa forma você atende melhor o cliente. Cada um, né, põe igual no azul, olha como é que ficou bonito no azul. No branco também fica muito bonito, né? Eu sempre gosto de personalizar as máquinas para fazer algo único. Aqui tem um botão aqui, ó, que é para diminuir ou desligar a iluminação interna que ele tem aqui, ó. Olha lá, deixa eu apagar a luz, a original. Olha lá, aqui ele sem iluminação, que seria normal. E aqui, cadê o botão? Tá fugindo. Aqui, ó. Tá vendo? Essa é a iluminação que ele tem de fábrica. Ó. E aqui a minha iluminação, que é muito mais completa, muito mais detalhada do que o que vem de fábrica. E você liga e desliga a hora que quer, certo? Aqui está com uma, né, uma 1080 da EVGA, muito bonita a placa também. Tá uma máquina espetacular essa aqui. Mas isso é, né, a máquina em si é para um outro vídeo. Esse vídeo é a construção do gabinete. Eu gostei muito, muito. O material dele é muito bom. Vou encaixar a tampa aqui direito. Aí. O material do gabinete, as chapas utilizadas, todo o material, toda a construção do gabinete é muito bem feita. É um gabinete premium mesmo. Muito pesado, né? Ele é muito robusto. Tem essa tampa para a fonte, para esconder os cabos, né? PSU cover ou tampinha para os mais íntimos. Tá aí, tá uma máquina espetacular. Eu vou dar uma limpezinha, tirar as marcas de dedo, né, que montando marca um pouquinho mesmo, é normal, e dar aquela limpezinha nele para mandar para o meu cliente. Espero que vocês tenham gostado. Aprovei, gostei muito desse gabinete. Aqui ele tem as conexões superiores aqui, tá? Vai ser meio difícil de mostrar. Aqui, ó. Aqui ele tem as conexões, né? Dois USB 3.0, dois USB 2.0, fone e microfone, certo? E um botão, né, para controlar a iluminação própria dele. Aqui eu faço é pelo controle remoto, ok? Espero que vocês tenham gostado. Quem tiver dúvidas sobre o gabinete, só deixar aí nos comentários. Obrigada por assistir o vídeo. Clique em gostei, compartilhar, instale nosso aplicativo. Segue a gente no Facebook, que lá tem muitas novidades para vocês. Tchau!